Relo hoje tá aqui na VG, certo? Kaique lá, HC Pipas. Tem uma galera aqui, ó. Estamos aqui na frente desse grafitão aqui, ó, do Marte Barroca. Olha aí, ó, a galera aqui, ó. O pessoal aqui que costuma subir pipa só depois das 8 da manhã. Beleza, então. Pouco pipa no alto ainda, tá subindo agora, certo? E vamos que vamos. Rolou uns 360 aí no ambiente. Ó, pra dar o tempo dele chegar lá, ó. Primeiro já foi pro alto, ó. Rabiola aqui na mão do garoto. E vamos que vamos. Vai, Murilo, você vai passar ele. Passou, ó. Esse relo aí, ó. Quem fez ele foi o... Pendurou, Murilo. Pendurou ainda, ó. Foi o Murilo aí, ó. Filho do Cissão. Olha o pipa dele onde tá lá, ó. Certo? Subiu lá, cortou e aparou. Vai voar, irmão? Aí, ó. Mais uma obra de arte aí. Da hora. Estourou, hein, mano. HC pretão já estourou a linha, rapaziada. Rapaziada, olha esse outro que tá subindo. Olha isso. Enforcou, vai morrer lá em cima, hein? Olha isso. Sem pescoço. O Dias tá aí Mais perto, um, olha hein? minhas rabiolas Ó, aí, hein? mais um. Esse tá com adesivão do HC Pipas, olha lá. Certo? O Viola que vai levar ele. Vamos que vamos, mais outra nave pro alto. Tá no alto. Tá no alto HC Everton, olha lá. Mais um, hein? Mais um pro alto, hein? Vamos que vamos. Olha esse que vai voar. Olha aquele outro lá que vai voar também. Certo? Estamos hoje na VG, rapaziada. Pipi Relo hoje tá na VG, hein? Terra de Gigantes. Cissão Malvadão tá aqui também presente. Arrumando mais uma nave. Já já é Relo. Dá uma atenção. Show. Tá no alto, hein? Ó, a Titinha foi lá no Xirante, rapaziada. Olha aí, ó. Malvadão. Duas originais, hein? E aqui tem mais um grandão que vai voar aqui, ó. Esse é um 1,60 também? Aí, ó. Mais uma obra de arte aí. Vai voar. Já já. Bora lá, rapaziada. Vai voar, hein? O meninão falou que vai voar e vai. 1,60. Esse é Malvadão. O outro tá ali nos reparos ainda. Certo? Aconteceu alguma coisa ali. E aqui também vai voar. Vai voar o primeiro. Tá no alto, hein? Foi pro alto, hein? Massa demais. Ah! Quebrou, mano. Nossa! Ô louco, estourou. Foi esse. Tava forte demais o vento, rapaziada. Bora pro próximo. Ele ali é o próximo, hein? Vamos lá. Ó, próximo. Próximo, olha lá onde vai. Gigante, gigante. Quebrou a travessa. Mais um pipão pro alto, hein? Esse não quebra, não. Olha aí, rapaz, já bem pertinho, ó. Olha aí, cortou a envergação do Malvadão, rapaziada, olha lá. Pegou na rabiola, cortou a rabiola. E quebrou a vareta do pipa e estourou a linha. Foi embora. E a linha dele caiu e já levou o do Moreira embora. Já. Foi aquele e o outro tá longe pra caramba, a gente não vai conseguir filmar. Lá vai ele, hein? Primeiro voou.
Primeiro voou, rapaziada, olha lá. Bora, vamos voltar lá, vai pro outro. Mais outro. Vai subir outro, hein? A Lerquina. Voou. Libera a rabiola. Top. Top. Uma aqui, outra ali, ó. Próximo. Olha lá. O Joker. Vai, Joker. Aí, olha lá. Quebrou e foi. Quebrou. Deu certo. Próximo. O dente de ouro, Joker. Ô, Daniel, puxa a rabiola aí, meu filho. Tinha que soltar a mãe. Vamos. Tirando a rabiola ali, falou, não, tá bom. Não, então. Mais um. Esse subiu já certinho, hein? Top. Mais um pro alto. Mais um. 3. 3. Falta pouco. Mais um. Solta a rabiola. Mais outro. Vai. Charada. Tá na fila o charada, rapaziada. Vamos que vamos, hein? Mais um. Mais um pipão, hein? O vento tá forte. Hoje o canal Pipirrelo tá na VG, rapaziada. Vamos que vamos. Ainda tava liberando rabiola aqui, ó. Do bonitão ali, ó. Olha lá. Tem 3 no alto, hein? 3, ó. 1, 2, 3. Mais outro. Mais outro. Quebra, filho. Quebra e manda, vai que vai. Tá com o horário marcado? Enroscou aqui, ó. Enroscou, rapaziada. Não pode deixar travado, senão já sabe, né? O pipa-tomba. Ih, esse deu ruim. Vai outro aqui, ó. Subiu o molegato. O molegato já tava no esquema, hein? Os caras segurando a rabiola, velho. Olha lá. Olha como que tá. Rapaz. Show. Bota mais um que tá lá, ó. Quebra, caralho! Opa, que cara. Olha que cara. Vai travar lá. Ai. A rabiola tá lá. Olha lá a arte dele lá. Pô, quebra a rabiola, olha lá. Ficou um pingente. O molegato tá aqui, ó. O molegato e o pingente. Vai, Batman, caralho, vai! Olha lá, mais um. Ó. Mais um subiu legal, hein? Tranquilo, calma. O mais legal que subiu foi o Joker, né, mano? Ficou mais da hora. Mais certinho. Aqui é o outro, Vamos ver. Para de desespero, pô. Ô, mó desesperado, mano. Vamos, porque ainda falta um aqui, ó. Certo? E é assim que tá o céu, rapaziada. Olha os pipão aí, ó. Só nave. Ainda tem mais ainda, hein? Olha lá. Vai, Daniel! Cadê? Pega essa rabiola. Prazer, VG, canal Pipirrelo aí, ó. Hoje estamos aqui, hein? Só na ave. Tá maluco? Tá mais bêbado que eu? Só pipão. Qual que é o seu, HC? Legal, hein, rapaziada? Vários arremessos. Ainda tem mais ainda pra voar aí. Vamos dar uma pausa. Quando for voar, nós vai voltar. Acompanha. Ah, caralho, não faz isso não, mano!
Acompanha, acompanha. Vai pegar ali? Vai. O cara jogou. O cara jogou pro X, hein? Já foi. Já foi. Toma relão, rapaziada. Mais um relão aqui na VG, hein? Quem cortou isso aí foi o Cissão Malvadão. Olha o pipa dele lá. Show! Se eu não consigo, já era. Vai voar esse, rapaziada, quebrou a linha, ó, da Alerquina rosa lá, ó. Esse foi o primeiro a estourar a linha. E vai voar aqui, ó, ó. Ó, ó, ai. Quase derrubou o poste. Quebrou, quebrou. Quebrou a envergação, estourou a linha. Estourou a linha. Mais um, mais um, mais um. Mais um, mais um. Então, hein? Ah, a rabiola travou. Olha lá o Joker, ficou sem rabiola. Não sei quem cortou a rabiola dele. Ele ficou sem. Olha o molegato do jeito que tá. Molegato! Tá pendurada. Tá naquele pipa lá de cima lá, ó. Laranja. E esse aqui subiu, hein? Ó. Bonito, hein? Show. Só pipa pro alto, só pipão. Pro alto, rapaziada. Mais um joker aí, ó. Xiii. Abriu a sobrancelha. Olha lá. Tamanho do pipa. Um corte no supercílio. Tomou um soco do vento. É. Abriu o supercílio. Olha, esse aí tá bonitinho. Esse plástico aí é complicado, meu. Esse parece o formiguinha, né? Ele, se ele pega muita temperatura, ele descola. Se ele pega muito frio, ele descola. Ô, Jack, isso aí é coisa... Mais um, hein? Vai voar, hein? Só pipa bonitão, rapaziada, nesse local, hein? VG, minha terra de gigantes. Olha lá. Esse aí catou, mano. E ela, na hora que ela quebrou a linha dela da emoção, ela já bateu na linha outra. Mais um top. O outro ali também legal pra caramba. Por baixo. Olha o outro aqui, ó. Descarrega em cima da linha dele. Olha lá. Na rabiola. E o outro foi, ó. Tomou um relão, ó. Passou foi aquele lá, ó. Mais um relão na VG aí, rapaziada. Olha duas caras que foi, ó. Voar, hein? Olha o tamanho desse pipa, rapaziada. Olha. Olha o trampo. A dona tá de nós aqui, passou. Bora! Mais um pipão pro alto. Olha o trampo. Que show, hein? Vamos ver se a gente pega o relo dele ou se ele vai estourar a linha. Ela bem melecada, passa o dedo, aí espera uns 10 segundos aí, blau, já era, não solta mais. Olha ele. Cissão e Nerão. Cissão e Nerão no relo, hein, rapaziada. Olha, pegou a rabiola do Nerão, já cortou. E agora ele vai subir, ó. Cortou a rabiola, vai no pipa agora. E ele tá indo. Ah, foi. Ficou trinca da rabiola dele. Foi, malvadão. Nerão Wings. Olha lá, ficou sem um pedaço da rabiola, mas tá lá no alto. Do Nerão. Nossa, tem outro lá atrás, mano. Cê é louco, muito longe. Ele já cortou outro, não? Cortou outro?
Nossa, olha o pipa do William aí, rapaziada. William Pipas aí, ó. Mob 2. É, a gente pegou bastante pipa do William esses dias aí, rapaziada. Tá bem na foto, meninão, fazendo só as naves. Olha aquele outro lá em cima como ficou, ó. Ó. Isso daí é só pra exibir, né? Legal, hein, mano. Tá voando a rabiola dele, como tá. Ah, não, se for só vídeo. E ainda tem mais aqui, ó. Também. Ó, saindo mais rabiola da caixa lá, ó. De boa. Menino. Estourou a linha, ó. Estourou a linha da mulher gato. Vai, nego. Mulher gato só dando novidade no Então já vou evento, hein. mandar esse aí, que aí depois a gente... Ó que show. dá o suporte. Ah, para. Olha como que tá o céu aqui novamente, ó. Aqueles pipa que subiu tudo, a maioria quebrou a linha. E agora tá subindo mais. 2,50 o monstrão aí, ó. E outros aqui, ó. E esse aqui vai voar também, ó. É o malvadão, ó, do autismo. Vai pro alto. Olha lá, rapaziada, o Nerão foi, ó. Olha lá, ó. Foi embora. É chilena. Eu já queria que ele tombasse logo, por isso que eu fiquei batendo. Falei, mano, ele já vai Olha lá, morrer ali. rapaziada, ó. Aí se eu travo, ele me serve. Só pipa grande. Foi embora lá, ó. Olha lá, ele viu aquele relão lá? Cê é louco. Pegamos o relão monstro. Vai voar mais esse aqui, ó. Tamanho. Esse aqui lá vai voar, aí, ó. É o malvadão aí, ó. Do autismo. E a rabiola tá aqui, ó. E o meninão soltou aqui, ó. Mó atitude, hein? O bicho tá que tá. Olha o peixinho, rapaziada. Tem um peixinho ali, ó. Olha o peixinho na VG, rapaziada. Quem falou que não tem peixinho na VG? Olha lá. Cortou. Olha lá. Foi relão do peixinho. Ele tá passando na rabiola agora, ó. Tá maluco. Olha lá. Vai pegar outra, ó. Olha. Olha de cima. Cortou. Chega a linha caindo em nós aqui. O bichinho cortou 2. Subiu aqui, hein? Ó. Vai de ano aí que eu vou soltar o resto dela aqui, ó. Olha que rabiola bonita. Olha que fez um pipa em homenagem aí, ó. Certo? Um pipa luto, pipa de luto aí, rapaziada. É o Jaime que tá voando. Bela homenagem aí, HC. Isso aí. Ele vai ver se viu, eu falei, foi da hora, não foi, Ó, já foi o... Essa santa aqui, ó, é do Lê. Não sei que é um aí, ó. Representando na VG. Olha que bonito. Show, hein? Olha o tamanho do pipa que vai voar aí. Mais um 2 metrão. Esse é o William Pipas. Aqui. Estourou lá a linha do outro, ó. Bonitão aquele lá. E aqui, ó. Cê é louco. Só pipão, só pipão. Mais uma arte do Will aí, ó. Olha lá, rapaziada, tanto de pipa junto, mano. Não dá pra saber onde é o relo. Tá aqui, não precisa ver. Ah, tá aqui. Aqui, ó. Subindo mais um. Pra eu voltar, Meninão é aqui. que não chega. Não chega. Levantando aqui lá. Assina já uma, já escolhe uma. E o do Kaique tá aí, ó. Camila. Vamos lá. Só pipão. Isso, vai, machada ele. Não deixa ele endireitar, Nuno. Não deixa ele endireitar.
Pra baixo, vai, trancão, trancão. Isso. Vai dar os trancão daquele jeito, moleque. Olha o outro lá, cuidado com o outro. Pega tudo. Boa, Foi. moleque, monstro. Você tomou depois da raia, eu acho. Foi longe o relo, hein? Falei que você tomou depois? Olha lá, levou. Show de bola, mais um relão na VG aí, terra de gigantes. Bora, mais um pro alto. Esse ventinho maneiro. Quase 20 km de velocidade, os pipão tá como? Ixi, a rabiola ficou presa. A rabiola ficou presa lá no poste. Olha lá. Ô, sabotaram, hein, mano? Travou lá. Ô, sabotaram, hein, mano? Soltou. Vamos ver se ele controla pra levantar. Porque vento tem. Aí vai cortando a bola. Muito bom, muito bom. Temos mais um habilitado com a nave na mão. Aquele VIP ali, que bonito. Você? Então meu irmão colocou ele. Ele tá subindo por baixo a Lerquina. Acho que ele vai subir a Lerquina, rapaziada. Olha a Lerquina, a mulher gata. Rapaziada, acho que ele vai subir a mulher gata. Ó. Tá jogando por baixo ali, ó. Aquele que tem uma cruz embaixo. Aí, mandou, olha lá. Falei, ó. Você só pronto, hein, ó. Cadê? Mandou, mulher gata. Foi embora mais uma vez. Não boiou? Se não boiou, graças a Deus. Não é nós aqui. Show, rapaziada. Mais um relo aqui na VG. Mais um do aí, rapaziada. Vários big aí, ó. Cores dos steaks. Hoje na VG só subiu o pipa top. Certo? Foi bem legal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Ó. Beleza? Ó, o pessoal tá aqui, ó. Certo? E nós estamos aqui nessa paredona da Turma Arte Barroca. Beleza? Muita gente participou hoje aí, ó. Olha o movimento, olha a outra esquina como que tá. Feia também, ó. Bora. É a sua! Finalizar. Ó, o azul gravando lá. Ô, Caí! Olha 2 metros lá, rapaziada. Dois metrão, rapaziada. Só esperando os caras jogar pra ver se corta ele, que ele não tá segurando direito o pipa, mano. Não dá pra segurar. Olha isso. Pipa pra direita, pipa pra esquerda. Ninguém cortou ele ainda, hein? Ia cortar de que jeito? Ficou bonito, hein, velho? Ficou lindo, hein? Olha, rapaziada, o Viola. A camisa do amigo dos pipas aí, certo? Levando aqui do Neirão. N lindo. Vai dar aquele destaque no alto, hein? Então outro canto da VG aqui, rapaziada. Neirão, Thiago, Everton, Viola. O Lolo tá aqui, ó. Preparando mais um. Certo? E hoje é VG. Pipirrelo na VG, rapaziada. Pera aí. Vai! Isso é padrão JH, rapaziada. Olha lá, ó. Rabioludo. Padrão JH, ó. É o N. N de Neirão. Show, Viola soltando a rabiola. Quebrou, irmão. Olha aí, Eu quero devolver, né? olha isso. Você pegou, irmão? Só rabioludo. Mais um pro alto, hein? Meu amigo, bora assinar uma rifinha, R$2. R$10 a fileirinha. Mais um, hein? Aí, garoto. Mais um, hein? Show.
Xiii. Deu ruim. Subiu 5K aí do Kaique, hein? HC Pipas. Alta resolução aí, rapaziada. Pra vocês verem legalzão aí, ó. Os detalhes da decoração. Tudo seu. Que show. R$2. Acabou de subir. Dele. Opa, tá na mão? Acabou de subir. Tá enroscado. Acabou de subir. Já estourou a linha. Aonde? Bonitão. Estourou a linha do HC, rapaziada. Olha lá. Tá na sua linha, tá na sua linha. Você já abriu a linha. Você já abriu, já abriu. Abri não. Abriu sim. Poxa, abriu. Uau. Nossa, tem uma linha ali, mano. Não, Foi embora do HC, rapaziada. Qual? Estourou. E foi a dele também agora. Aquele branco ali em cima, ó. Olha o dele lá em cima, lá, ó. Aquela coral lá em cima, ó. Não, não, não. Estourou Ele a linha ele agora. Tá de lá, ó, a linha lá, ó. Ó a linha ali, ó. Ele tá lá da frente. Bora. Só pipão bonito hoje na VG, rapaziada. Indo embora. Cuidado aí, pai. Show.